Essa é muito fofa, né? Maria de Valentina Andrade. Quando a Gabi fala, ah, sua mãe aqui, é que tinha essa foto. É, agora a Ádia. Aqui é a Ina Fly. Os 10 primeiros meses, é, pra mim é um filho. É minha mãe. Depois até o nome. É a Fly. Viu a Fly? Não, não.